Cara, vocês não vão acreditar, estou aqui com o Fernando Fernandes, no Instituto Fernando Fernandes. E eu vou pedir para ele falar para vocês quem pode e como funciona todo o projeto do Fernando Fernandes aqui. Fala aí, Fernando. Fala, galera. Aqui é o seguinte, velho. Quem pode, todo mundo pode. Pode vir aqui, qualquer idade, qualquer tipo de lesão, qualquer tipo de deficiência física, intelectual. Aqui, bicho, é chegar, a gente dá um jeito de remar, de se divertir, porque esse é o barato do Instituto, a inclusão. Inclusão é quando a gente coloca todo mundo, pessoas com ou sem deficiência juntas. Então, quem quiser, chega aqui, entra na nossa página, @ Instituto Fernando Fernandes. E é só chegar, marcar um dia, combinar, mandar um inbox ali no direct e só chegar. Vem, valeu! Isso aí. Só mais uma perguntinha, eu quero saber, eu conversei com o Roberto a respeito de um treinamento mais para remo mesmo, né? Será que vocês têm esse plano aí? Teremos em breve, a gente está acertando aqui, agora que a gente está conseguindo organizar depois de alguns anos, dessa virada aí que a gente teve um ano conturbado, né? Ano passado, agora a gente está conseguindo se acertar. E em breve teremos treino mesmo, né, para desenvolver a modalidade, não só a vivência que a gente faz de sábado. Mas isso é um passo que está por vir e assim que tiver a gente anuncia. Valeu! Falou, gente! É isso aí! E venha para cá, fim de semana, quais os dias que funcionam? Sabadão. Sabadão, só chegar aí no sábado que a gente está por horas? Aqui. Que horas? A partir das 10. Falou. Oi. Valeu! Valeu!